Cunha, menino! Olha aí as 10 melhores pegadinhas dos couro pra você dar muita risada junto com seus amigos, com sua família. É aqui no canal do YouTube do Matuto Tanho dos Couro pra se lascar. Se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho que é muito importante pra nós. É uma pegadinha encangada na outra. E na sua plataforma de áudio, áudio favorita também. Então vamos lá, menino, ouvir as 10 melhores pegadinhas dos couro sem muita conversa. Vamos deixar de conversar, Izia, e vamos ouvir as pegadinhas dos couro. É pra se lascar. A Cunha, menino. Vamos lá, menino. Bota aí, vai. Bota aí. Pegadinha. Ai, dos couros. Eita, de mantelo pesado, meu filho. A pegadinha dos couro e nós arregaçando os cadastros. Tudo, meu filho, tudo avoando aqui. É um negócio de lascar, viu? Aí nós vai ligar pra Jaqueline. Jaqueline, rapaz, Carlos, Antônio Carlos mandou aqui a pegadinha. Diz o seguinte, que se chamar ela de mãe de santo, ela vira um veneno, rapaz. Então nós vamos ligar pra Jaqueline, mãe de santo. Vamos saber se ela faz um despacho pra nós lá e tudo, né? Vamos lá, liga aí, meu filho. A Cunha pra Jaqueline, vai, liga. Alô? Alô? Oi? Jaqueline? Oi? Tudo bem, Jaqueline? Tudo! Porque eu tô querendo assim falar com você. É porque você tá fazendo ainda. Fazendo o quê? Não, é porque assim, você não faz, né? Faz o quê? Não, é porque você fez uma vez, né? Assim deu certo, sabe? Viu, Jaqueline? Como é que pode, hein? Não me liga mais não, né? Tá bom então, né? Mas vocês gostam de aperrear os outros. Como é que pode? Eu não gosto desses negócios não. Só porque vocês gostam, eu vou ligar então. Vai, liga, liga. Ai, liga, vai, Tonho. Alô? Alô? Oi? Eu tô falando com Jaqueline, aí caiu a ligação. Quem quer falar com ela? É Júlio. Que Júlio? Quem é você? Que Júlio tá falando? Quem é você, hein? Eu sou o marido dela. Marido dela, é? É. Mas eu não lhe conheço, não. Eu quero falar com ela. Não interessa. Hein? Você quer falar com a minha mulher assim, rapaz? Quem é você? Eu não sabia nem que ela era casada. Eu quero falar com ela, é Júlio. Não sabia que era casada? Não. Agora você fica sabendo que era casada sim, rapaz. E eu não tenho nada... Que pouca vergonha você ligando pra casa dos outros, mexendo com a mulher dos outros. Meu amigo, eu não tenho nada hein? Com... Hein? Não interessa, rapaz. Ei, peraí, desce não. Que peraí o quê? Espera aí, o quê? Ei. Acho que você é quem pra ficar ligando por causa dos outros desse jeito? Eu sou Júlio. E pra ficar falando você com quem? Deixa eu falar com Jaqueline. Hein, rapaz? Não é com você, não. Tá. Você parece que tem medo de levar chifre. Ei. Eu, hein? Ei, peraí, viu? Assim não, rapaz. Rapaz, homem ciumento, né, rapaz? Como é que pode, hein? Vamos ligar mais não, né? Tá bom então, né? Ai, liga, vai, Tonho. Vocês gostam de aperrear os outros. Como é que pode? Eu não gosto desses negócios não. Só porque vocês gostam, eu vou ligar então. Vai, liga, liga. Após o sinal, diga o seu nome e a cidade de onde está falando. Oi. Ei, rapaz, chama aí Jaqueline. Oi? Chama Jaqueline aí. Quem é esse palhaço? Quem? O que que é? É o quê? Ah, vai tomar no seu... Ei, rapaz, peraí, é Júlio, ei! Homem brabo, rapaz, como é que pode um negócio desse, rapaz? Você é um povo brabo da mulher, João? Vamos ligar mais não, tá bom, menino. Ai, liga, liga, vai, liga. Mas vocês gostam de ligar, como é que pode? Até cobrar vocês já ligaram, rapaz, tá bom. É que vocês gostam, então vai, liga, eu não gosto de não, eu não gosto de aperrear não, mas vocês gostam, então liga, vai. Alô? Alô, me chama Jaqueline aí. Por que você quer falar com ela? Rapaz, você é muito mal educado, me chama aí Jaqueline, rapaz. Eu sou mal educado, passei pra cada mulher dos outros, é eu que sou mal educado, rapaz. Rapaz, eu quero falar com Jaqueline, né, com você. Não quero falar com ninguém não, rapaz. Você presta fica... atenção, rapaz, você me conhece, você fica falando com a minha mulher desse jeito. E você me conhece também, rapaz, você é intrometido. Rapaz. Não, rapaz, eu quero falar com ela. Da onde você conhece minha mulher? Você conhece minha mulher? Ela já fez um despacho pra mim uma vez. Já fez o quê? Um despacho. Ela já fez um despacho pra você? Ela fez uma macumba uma vez pra eu. Quer dizer, minha mulher fez despacho pra você, né? É. Deixa eu falar com ela aí, vai. Essa macumba ela não é, né? Como é que foi que eu fico fazendo despacho pra você, rapaz? Ei, peraí que ela é mãe de santo.
Quem disse que ela é mãe de santo, rapaz? Ela sabe. Ela faz pra você não ver. É? É isso mesmo. E da onde você conhece ela? Rapaz, não é da sua conta. Deixa eu falar com ela. É? Deixa eu falar. Rapaz, se eu te vi, eu dou um tiro dentro da sua cara, rapaz. Você não faz o quê? Não, hein, rapaz. Você faz... Cala sua boca, hein, rapaz. Você faz o quê? Não, hein. O que é que tu faz? É, o que tu faz, né? Tu faz o quê? Se você ligar pra cá de novo e descobrir seu telefone, você vai ver, hein. Eu te caço, mas eu te caçar seu telefone, vou te caçar aonde você estiver, hein. Ei, peraí, não é assim não. Aonde você estiver, hein, rapaz. Não é assim não, você viu? Você se liga, hein. Você se liga, não sabe o que você tá falando comigo não. Você nem me conhece, hein. Como rapaz? É seu nome? Você é ameaça de morte. Eu vou denunciar, viu? Tá, você nem me conhece não, hein, rapaz. Ei, eu vou pra... liga. Eu digo pra quem você quiser, hein. Eu vou pra polícia. Vai agora então que eu vou atrás de você. Você vai atrás não. Ei, rapaz, peraí. Esse é estressado, viu, meu filho? Tá cá, moleste, homem. Vamos ligar de novo? Ai, liga, vai, Tonho. Vai, então liga de novo pra aperrear uma coisinha cunha, vai. Alô? Ei, é o seguinte, viu? Se eu ficar brabo aqui, você vai ver, viu? Você disse que me ameaçou de morte aí. Você quer um endereço pra vir aqui? Por que você não vai tomar no seu c... de encher o saco? Não, põe no outro endereço, que eu quero ver se você é macho. Eita, homizinho brabo, rapaz. Ave Maria, não vamos ligar mais, não. Tá bom. Ai, liga, vai, Tonho. Mas são as meninas pra gostar de aperrear. Então vai, liga, cunha. Alô? Rapaz, peraí, tenha calma aí. Eu só tô querendo dizer... Como é seu nome? É Júlio. Ô, Júnior, desculpa aí a brincadeira, rapaz. Tu acabou de participar da pegadinha dos couro, rapaz. É Tonho dos couro que tá falando aqui, Júnior. Ah, então tá beleza. Ah, rapaz, desculpa aí, macho. É. Tu é brabo demais. O ciúme da mulher da molesta, rapaz? É ciúme não, rapaz. Mas ofendeu minha esposa assim, né? Não ofendi não. Só chamei ela de mãe de santo, rapaz. Não, mãe de santo, não sei o quê, pai. Rapaz, desculpa a brincadeira, pai. Foi Carlos, Antônio Carlos, amigo dela que mandou aí, amigo de vocês aí, rapaz. Gongo, né? É, aquele sem vergonha. Já pensasse, rapaz? Desculpa a brincadeira aí, viu, Júnior? Falou, graças. Rapaz, um abraço aí pra tu e pra quem lhe for da família, viu, meu irmão? Falou, pra você também. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, rapaz, que desmantelo pesado, meu filho, a pegadinha dos couros e nós arregaçando os cadastros, tudinho, é tudo voando, rapaz, não é não, Guinho? É, o Guinho tá pra se lascar tudo ali também. Olha, nós vamos ligar pra Gilda, rapaz. Gilda é o seguinte, é Gilda, Malu, amiga dela, mandou a pegadinha e disse assim, Tom, ligue pra ela, assim ela não gosta de ser cobrada não, sabe? Ela faz muito empréstimo com a agiota, ela gosta de tomar dinheiro emprestado com a agiota. Liga pra ela e diz que tu quer cobrar um dinheiro que ela tá devendo, pra ver o veneno que ela fica. Vamos ligar pra Gilda. Gilda Trambiqueira. Liga aí, vai, macho. Liga. Quem está, alô? Quem está falando? Quer falar com quem? É, dona Gilda. Quem gostaria? É ela que tá falando? Uhum. Dona Gilda, tudo bem? Tudo. O meu nome é Carlos, é doutor Carlos. Eu sou advogado do Fernando. A senhora tá lembrada do Fernando? Fernando? Sim. Conhece o Fernando? Não, ele empresta um dinheiro a juros aí o pessoal. Uhum. E ele disse que emprestou a senhora, né, um dinheiro. E a mim? Sim. Ele é agiota, né? Vou falar do popular, né? Ah, menino, a pessoa que pegou meu cheque. A senhora emprestou um cheque? Isso. Pra quem? O tal de Francisca. Pra Francisca. Quem é Francisca? Ah, é o moleque da Serra. Pra pegar com o Roberto. Não, então ela pegou com o Fernando. Aham. Uhum. Aí é o seguinte, né? Já venceu tudo, né? O cheque já foi depositado, já voltou. Uhum. Aí ele disse, não, receba lá, Carlos. Ligue lá pra dona Gilda, que ela é uma pessoa boa e tudo. Não fui eu, não. Eu emprestei o cheque pra ela pegar. Não, aí essas conversas a gente já sabe, né, dona Gilda? A gente já, quando as pessoas não querem pagar... Aí fica inventando isso. Não, eu sou evangélico, não minto não, meu senhor. Inclusive, emprestei tanto cheque pra costureira chamada Nadir. Emprestei pro Francisco e Nadir. Tô toda enrolada, toda complicada, eu quero me descomplicar todinha. A senhora... Elas têm deixado o cheque entrar no banco sem fundo, tô tudo complicado por causa dela. Sinceramente, eu sou advogado, eu já conheço esses negócios, né? Uhum. Isso é conversa de gente trambiqueira que não gosta de pagar os outros. Aí fica com essa conversa de emprestar não sei quem. Menino, eu não
não sou de mentir, não. O senhor vem aqui na Sacra, eu sou da casa dela. Mas isso é conversa de gente trambiqueiro. A senhora me desculpe, mas é verdade. Eu vou logo falar no popular, sabe? A senhora meu não... senhor não devo a ninguém, não. Eu a senhora deve, eu tô aqui com o cheque. De boa fé pra emprestar. Eu tô aqui com o cheque da senhora. Roberto, ela pegou com o Roberto e o Roberto disse que ele passou pro tal de Fernando. Pois é. Pois Fernando passou, já depositou o cheque. O cheque já voltou duas vezes, a conta já tá encerrada. Aí a gente tá aqui com o cheque pra receber, né? Eu vou na casa dela. Eu vou lá na casa dela agora. Eu não tenho como pagar cheque, não é meu? Não quero nem saber, eu quero receber, né? Porque isso não é coisa de gente honesta, não, viu? Meu senhor, eu não sou doida. Eu não sou doida, eu emprestei. Não disse que a senhora é doida, eu disse que a senhora é trambiqueira. Eu não sou trambiqueira, eu apenas emprestei, usei de boa fé pra emprestar o cheque. Não, isso é negócio de gente trambiqueira, isso não é negócio... Claro, ela desgraçou meu nome, agora que trambiqueiro sou eu. É claro, o cheque é da o senhora... O cheque é meu, seu gerente falou pra mim. É... Eu que tô complicado que emprestei, o gerente me aconselhou. Pois é. Falou que eu não devia emprestar. Agora vai ter que pagar, não tem jeito não, viu? Vai ter que pagar porque... E quanto pra esse cheque? Ela disse que eu já tenho pagado o juro e que o cheque não tá no valor mais. Mas a gente pode até ajeitar aí, se a senhora quiser, mas... Não, comigo não, eu só me faço o valor que for na casa dela agora. Não, é com a senhora mesmo. Me faço o valor que for na casa eu dela agora. Não tem nada a ver com essa mulher, só tem a ver com a senhora. Agora, se a senhora for trambiqueira, aí a gente vai resolver de outro jeito, o né? Senhor não vai me jogar trambiqueira, o senhor vai ter que provar que sou trambiqueira. Eu tô aqui com o cheque... Vem aqui. A senhora não paga as contas, eu tô aqui com o cheque da senhora, a senhora é trambiqueira mesmo. Isso é o cheque é meu, miserável! Ei, trambiqueira! Você me emprestou, desgraçado! Trambiqueira, fale baixo! Você... Vem cá, me fala na minha cara! Você fala embaixo, trambiqueira, não é assim não! O senhor vem cá! Você não paga suas contas e menino, fica... Menino, pelo amor de Deus, por nosso Jesus Cristo! Você paga eu suas contas! Eu emprestei, pergunta a Roberto! E eu não tenho nada a ver com o Roberto não, meu negócio, eu sou advogado... Esse disse esse tal de Fernando, eu sou advogado de Fernando, e Fernando disse que você é trambiqueira! Menino, eu nem conheço esse Fernando não, pelo amor de Deus! Você tá devendo um cheque, venha pagar logo! O homem eu não conheço! Você... Eu não conheço! Fernando, eu emprestei pra Francisca. É negócio de gente trambiqueira ficar dizendo que emprestou cheque, não sei pra quem. Menino, vem cá! Vem cá com o dinheiro na casa dela, eu sou mentirosa, não? Eu quero receber o dinheiro, que eu tô aqui com cheque pra receber o dinheiro. Vem cá, então, que eu vou lá na casa dela com o senhor? A senhora tem que pagar logo. O senhor, vem cá! Eu não tenho nada a ver com ela, não, quero receber da senhora. Mas vem cá, que eu levo o senhor lá. A senhora que tá devendo, quem tá devendo é a senhora. É ela que eu emprestei. Eu não tenho nada a ver com isso, não. E Fernando emprestou o dinheiro, foi a senhora. Ah, menina, eu não conheço esse Fernando não, pelo amor de Deus! A senhora é eu trambiqueira. Eu não conheço! O cheque é da senhora, a senhora é trambiqueira, viu? Eu não conheço, homem, o senhor não vem pra essa minha cara, não, que o senhor não me conhece não, pelo amor de Deus, mas hein? Não preciso nem conhecer, só é a gente conversar que já sabe que a senhora é trambiqueira. Rapaz, tá aperreada, meu filho. Também é de lascar, né? Nem mesmo dentro, rapaz, acerta mesmo riba. Vamos ligar mais não, isso é uma madade, rapaz. Ai, liga, vai, Tonho. Como é que pode? Vocês gostam demais de aperrear os outros, rapaz. Vamos ligar mais não, a mulher então é evangélica, rapaz. Então vai, liga de novo, vai com ele, vai, liga. Alô? Ei, a senhora me respeita, eu olha sou... Olha aqui, meu filho. Eu sou advogado, a senhora o tem problema que... é seu se você é advogado. E por que a senhora fica dando agora cheque sem fundo? Agora só me fala uma coisa, de quem é o cheque, o valor do cheque? O valor do cheque eu já falei pra senhora, agora eu vou me dizendo... repete o valor do cheque, R$648. R$648. É. E me fala uma coisa, o cheque é de quem? Da senhora, de Gilda. Tá, o cheque é de dona Gilda. É. Então vamos fazer um negócio, vamos marcar um encontro pra gente resolver isso? Ei, peraí, eu sou casado, eu não vou marcar encontro com a senhora não, que eu sou casado, viu? Eu não quero marcar encontro não. Você não é advogado? Advogado não é pra essas coisas? Não, peraí, mas eu marcar encontro é um negócio meio... Então me fala onde que é o teu escritório, que eu vou até aí. Então anota, a senhora tem um papel e um lápis espera aí? Espera que eu vou pegar a caneta. Pega aí. Tá? Só um momento. Caneta. Vai pegar a caneta. Depois você quer o lápis. A caneta. Alô. Pronto. Pode falar. Pegou a caneta? Peguei. Anota aí, o papel tá aí também? Aham. Anota aí, é Rua... R-U-A, Rua. Rua? Rua. R-U-A. Juá? Não, R-U-A. Eu sei escrever, meu senhor, vai, fala Rua. Ah, Rua. Rua, é Botelho... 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 É B-O-T-E... L-H-O. Ô, meu senhor, sei escrever, tá? Certo. Rua Botelho. Botelho Pinto.
Botelho Pinto. É, Rua Botelho Pinto. P-I-N-T-O. P-I-N-T-O. Isso. Pinto, é. Rua Botelho Pinto, número 69. Número 69. 69. É. Rua Botelho Pinto, número 69. É, sala 101. Sala. Cento, a senhora, 101. 0101. É, 0101. Bairro Timelo Rego. Agora venha pagar logo, porque eu não aguento mais não. Eu vou botar a senhora no SPC se a senhora não vier, viu? Ô, meu senhor, você quer que eu pague o cheque? O senhor é advogado. O senhor não me dá nem o teu endereço. Eu tô lhe dando o endereço... Dentro do seu rabo, seu idiota. Ei, a senhora respeite, viu? Respeite o caramba. Eu sou advogado. Tá, advogado escambau. Eita. Advogado fuleira, advogado de meia tigela. Ei, peraí, olha, a senhora, cuidado. Advogado de meia tigela. Ei, meia tigela não, tigela inteira, meia tigela não. Meia tigela, advogado nada, você é um safado, sem vergonha, que se você, meu cheque tivesse com você já tinha aparecido aqui na minha porta. Eu vou com a polícia aí. Vem com quem você quiser. Isso é gente... Só que eu tenho consciência das minhas coisas. Pois é, eu também. Tá? Sabe por quê, dona Gilda, eu tenho também? Porque a senhora não tá devendo a ninguém, não. A senhora é uma pessoa muito de bem... E a senhora acabou de participar da pegadinha dos couro. Quem tá falando aqui é Tonho dos Couro, dona Gilda. Que Tonho dos Couro, o quê? A senhora acabou de participar da pegadinha dos couro. Foi maluco que mandou fazer essa brincadeira com a senhora, rapaz. Desculpa aí a brincadeira. É mentira, é ruim. É Tonho dos Couro que tá falando aqui, dona Gilda. Desculpa aí, querida, a brincadeira, viu? Ô, moço, o senhor tá... Ó, o senhor para de brincadeira que eu tô aqui passando mal. Não, não passe não, pelo amor de Deus. Toma uma aguinha e fique calma, que é só uma brincadeira. Malu mandou essa brincadeira pra dizer que gosta muito da senhora, viu? Que a senhora é muito gente fina, viu? Um abraço aí pra senhora e pra quem lhe for da família, viu, dona Gilda? Tá bom, obrigada. Tchau. Brigadinha, ai, dos couros. Eita, meu filho, que beleza, rapaz, a pegadinha dos couro e nós arregaçando os cadastros tudinho, é tudo voando, rapaz, não tem mais um cadastro inteiro e nós vamos ligar pra Sandra, rapaz. Sandra é o seguinte, o apelido dela é Jaca, ela fica braba, o Vinícius mandou a pegadinha aqui, aí disse, Tonho, tu chama ela de Maria Jaca, ela fica braba, chama ela de Jaca, só pra tu ver, viu? Pois vamos ligar pra Sandra pra ver se ela fica veneno, braba, vai, liga aí, macho, vai com ele, vai. Alô? Alô, é Sandra? É. Quem tá falando? É assim, Sandra, tudo bem? Tudo bem. É porque eu vi você passando esses dias, aqui na Glória, né? Ah. Aí eu vi você, mas você tá diferente, né, Sandra? Tô. Quem tá falando? Assis. Assis da onde? Aqui da Glória, você não tá lembrado, não? Hein? Oi, então não. Da loja de roupa. Hein? Fala, Assis. Não, Sandra, é porque você ia passando, eu olhei, aí eu achei estranho demais. Eu digo, eu tenho seu telefone ainda, que você me deu. Aí eu disse, não, eu vou ligar pra Sandra. Mas eu achei você tá parecendo uma jaca, Sandra. Meu Deus, o que foi isso? Não, eu que vi, Sandra. Sinceramente, é uma jaca todinha. Viu, Sandra? Eu, hein? Você tá parecendo uma jaca. Você parece. Não, não, ei, Sandra, tá... Parece tudo amassado, uma jaca direitinho. Ai, ai. É você que parece. Aquele tudo encaroçado, né, Sandra Jaca? Eu, hein? Quem te falou isso, que eu pareço isso? Não, eu que vi. Você ia passando na rua toda desengonçada. Aí eu disse, mas Sandra tá parecendo uma jaca. Vou ligar pra ela se ajeitar, porque desse jeito eu não quero mais, não. Ih, meu Deus. Viu, Maria Jaca? Sua mãe. Ei, não, minha mãe tá muito mais aprumada do que você. É ruim. Maria Jaca. Ah, eu tenho mais o que fazer, tá bom? Não, você tá parecendo uma jaca, Sandra. Vai pra pariu que eu tenho que sair, tá bom? Só naquele dia que você me deu o que eu quis, agora eu não quero mais não. Desgraçado. Jaca, eu não quero mais você não, viu, Jaca? Nem eu quero você. Olha, eu não sei nem porque é que eu fui naquele dia que você me deu. Eu tô arrependido, viu? Que se eu soubesse aí ia ficar uma jaca dessa, eu não tinha querido, não. Mas quem falou com você que eu sou isso? Eu sou que... desgraçado. Ei, desgraçado não, eu que vi, Sandra. Você passou muito... Você tá muito feia. Vai te cagar no mato, que eu tenho mais o que fazer, eu tenho que sair, tá, seu... Não, roceiro. Ei, cagar no mato, não. Seu roceiro.
Ei, ei, você também não, peraí. Você me deu. Agora o telefone não funciona mais não, porque tem que bater, sabe? Não tem mais condição não. Vamos ligar mais não, tá bom, meninas? Ai, liga, vai, Tonho. Essas meninas gostam demais de aperrear os outros, rapaz. Por eu mesmo não ligava mais não, porque vocês sabem, eu não gosto de fazer isso. Mas já que vocês querem, então vai, liga, Cunha. Fala. Ô, Jaca. Sua mãe. Você me deu. Não queira negar isso, não. Eu não dei, não. Vou dar agora se você aparecer aqui, uma paulada na sua cabeça, vassourada. Ei, peraí, Jaca. Você me deu, você é doida pra me dar de novo. Agora, Jaca, do jeito que você tá... Eu vou dar, aparece aqui, que eu vou te dar. Olha, Jaca, eu não quero, não. Você tá muito feia. Eu não quero, não. Toda amassada desse jeito. Então você pega sua mãe, que ela é abacaxi. Ei, não. Ei, respeita a minha mãe. Coitada da minha mãe, viu? Oi, deixa eu... Ó, eu tenho que sair. Tem que sair pra onde? Rapaz, Jaca tá invocada, Maria. Sandra Jaca, como é que pode? Tá bom, vamos ligar mais não. Parou. Ai, liga, vai. Vocês querem mesmo aperrear os outros, né? Como é que pode? Então vai, liga pra Jaca. Não tem esse negócio não, vai. Alô? Ô, Jaca. O que, seu corno, vagabundo? Ei, por que você não me respeita? E você respeita alguém? Eu só tô dizendo que você tá feia demais. Feia você, seu roceiro. Ei, você é muito feia. Você é muito feia, viu? Ô, seu pé, deixa eu... Eu tenho mais o que fazer, eu tenho que sair, tá bom? Ô, Jaca, Jaca! Jaca tá aperreada, tá bom. Não vamos mais ligar, não. Aí, tá bom. Ai, liga, vai, liga. Tá certo, então já que vocês querem, então vai, liga de novo a Cunha. Mas a cobrar é de lascar, né? Após o sinal, diga o seu nome e a cidade de onde está falando. Alô? Ô, Jaca. Jaca, é sua mãe, eu falei, seu vagabundo, seu corno. Ô, Jaca, peraí. Não fica faz... ligando com a minha casa. Mas não é porque o meu cartão acabou. Aí eu tô querendo só dizer a você eu que... Eu tenho que sair, eu tenho que trabalhar, eu tenho que ganhar meu pão de dia a dia, seu vagabundo. Ei, Jaca, peraí. Não Jaca, é, assim... é sua irmã. Ei, Jaca, é o seguinte, Jaca, é porque você me deu, aí agora eu tô querendo... Ei, eu não dei ainda não, eu quero dar agora. Eu não dei ainda não, eu quero dar agora. Se aparecer aqui, te dar uma palavra nessa cabeça sua. Você vai fazer o quê? Hein, Jaca? Te dá uma paulada. Não faço isso não. Sabe por quê? Porque você me deu, assim, uma paulada mesmo. Sabe por quê? Por quê? Você acabou de participar da pegadinha dos couro. É Tonho dos Couro que tá falando aqui, Sandra. Peraí, Sandra. Tenha calma aí. Foi Vinícius que mandou fazer essa perturbação com você. É. Sandra, desculpa a brincadeira, tá minha filha. Bom, um abraço pra tu e pra quem lhe for da família, viu? Uhum. Tchau, Sandra. Pegadinha. A Cunha, meu filho, a pegadinha dos couro, rapaz, nós arregaçando os cadastros tudinho aqui, é tudo da voando. Nós vamos ligar pra Greiço, rapaz. Greiço, olha só, rapaz, a mulher de Greiço mandou a pegadinha pra ele. Diz que o apelido dele é Pimentão. vamos ver se Pimentão fica brabo, se ele é, se ele arde. Vamos ver se ele arde. Liga aí pra Pimentão, vamos aperrear Pimentão. Vai, a Cunha, liga. Pronto. Alô? Oi. Eu queria falar com o Greiço. Quem deseja? É Marco. É, espera só um momentinho. Oi. Alô, é Greiço? Isso. Ei, tudo legal, bicho? Tudo bom. Ei, tá confirmado o futebol esse final de semana, Greiço? Oi? O futebol, rapaz, esse final de semana. Futebol? Sim. Ué? Oxente. Eu não marquei futebol no final de semana? Marcou, rapaz. Com quem? Com o pessoal do Hortifruti, rapaz. Eu? É, rapaz. Eu não, cara. Aonde? No campo, rapaz, que nós joga. É, véi. Ah, lembrou, lembra? Bicho? Ah, lembrei agora. É, tu não é Pimentão, rapaz? Tu não joga no goleiro, né, Pimentão? Quem? Pimentão, rapaz. Pimentão? É, Pimentão. Ah, é? Que cor que é o Pimentão? Rapaz, dá a cor que tu quiser, né, Pimentão? Tem Pimentão vermelho, não tem? Tem Pimentão amarelo também, não tem?
E tem o pimentão verde, rapaz. Pega o verde, fia no c... Vê se ele madura, filho da p... Ei, pimentão, peraí, rapaz. Devagar, danado. Assim também não, rapaz. Que pimentão brabo da mulher. Já ficou brabo, pimentão, rapaz. Vamos ligar de novo pra ele? Vamos, minha filha, pra pimentão? Ai, Tonho, liga, vai, liga. Mas vocês gostam demais de aperrear os outros. Como é que pode, homem? Então vamos, me liga de novo. A cunha, vamos ligar pra pimentão. Vai, vai, vai. Oi. Alô, quem fala? É, Gleison. Ei, Gleison. Quem tá falando? É mandioca, rapaz. Quem? É mandioca, rapaz. Não, rapaz, ei, peraí, Grace. Não é assim não, rapaz. Você toma cuidado, meu irmão. Calma aí, pimentão. Você toma cuidado, rapaz, porque eu vou te pegar. Vai pegar quem, pimentão? Pegar você, pera, se tu enfiar meu peru dentro do seu piado. Ei, pimentão, peraí, devagar, pimentão, macho, velho. Pimentão, rego, safado. Pimentão. Pimentão, eu sou o rabo. Calma aí, pimentão. Você pega o pimentão, a cenoura e a mandioca e enfia tudo dentro do... Da sua mãe, da sua mulher, dos seus filhos, do diabo fora, o safado. Ei, pimentão, nem assim não, ó. Tu vai devagar aqui, minha família não gosta de pimentão, não. Meu rabo, safado. Eita, pimentão, rapaz. Peraí, pimentão, mas pimentão tá brabo demais. Vamos mais ligar pra pimentão, não, né? Ai, liga, liga, vai, liga. Mas essa menina gosta demais de aperrear os outros, rapaz. Homem, tá bom, não vamos mais não, mas já que vocês querem, então vai, a cunha, liga de novo pra pimentão, vai meu filho, liga, liga. Pronto. Alô, por favor, oi. Me chama Igrejo. Quem deseja? É Carlos. De Carlos? Carlos aqui do Hortifruti. Oi? Do Hortifruti. Espera um pouquinho. Oi. Ei, pimentão. Eu vou descobrir o teu telefone e vou atrás de você. Ô, pimentão. No caixão, você vai ver quem é pimentão, safado. Ô, pimentão, deixa de ser brabo, rapaz. Já ficou brabo, pimentão, rapaz. Vamos ligar de novo pra ele? Vamos, minha filha, pra pimentão? Ai, liga, vai, Tonho. Mas vocês gostam demais de aperrear os outros. Como é que pode, homem? Então, vamos, me liga de novo. A cunha, vamos ligar pra pimentão. Vai, vai, vai. Não tem mais o que fazer não, cara. Peraí, pimentão, eu tô trabalhando, rapaz, eu só tô convidando tu pro futebol. É pimentão. É, o p*** da tua mãe, da tua mulher. Ei, pimentão, peraí, respeita aí, macho. Então eu sou o p***. Ô, pimentão, deixa de ficar brabo, pimentão. Quem tá falando? Peraí, rapaz, tu acabou de participar da pegadinha dos couro, rapaz. Quem tá falando aqui é Tonho dos couro, pimentão. Pô, amigo, desculpa aí, tá? Ô, pimentão, peraí, rapaz. Ô, Gleice, foi Márcia, sua mulher que mandou fazer essa brincadeira com tu, viu? A Márcia? É. Eu vou pegar ela, ela tá aqui do meu lado. Você vai atolar um pimentão nela, né? Eu vou atolar um pimentão nela. Ô, Gleice, desculpa a brincadeira aí, viu, macho? Valeu, meu. Um abraço pra tu e pra aquele foda da família, viu? Falou pra você e pra toda a equipe aí da rádio também. Brigadinha! A cunha, meu filho, a pegadinha dos couro e nós arregaçando os cadastros. Oh, coisa boa desmantelada, né, rapaz? E nós vamos aqui com a pegadinha da linha cruzada. Rapaz, a pegadinha da linha cruzada é pra se lascar, viu? E nós vamos ligar aqui pra casa de quem atender, não tem esse negócio... É a pegadinha da linha cruzada, viu? E nós estamos ligando aqui. Será que esse pessoal é brabo? É da Casa de Carmélia? É, Lili? Casa de Carmélia. Foi cara que mandou. Vamos lá, ligar. A cunha aí. Meu cunhado, tu vai participar com eu? Meu cunhado? Tô dentro. Você tá dentro do cão. Eu fico dentro da sua irmã. Vamos lá. A cunha aí. Liga aí. Vai, liga. Alô? Alessandro, rapaz, olha. Oi. Alô? Sua irmã, como é que tá, Alessandro? Tá tudo bem. Pô, eu tava com saudade dela, viu? Ela passa aqui em casa mais tarde. Olha, você diga a ela que eu tô com muita saudade, viu? É. Alô? Ela também tá com saudade sua. É porque, gente, tem uma pessoa se intrometendo aqui na ligação? É, tem alguém entrando aí. Deixa esse povo pra lá, né? Porque isso é gente metida que fica querendo ver as conversas dos outros. Pessoal entrando, né? É, não sei pra quê. Mas é mulher, mas é mulher. Mulher é assim mesmo, fofoqueira. É, mulher é tudo fofoqueira mesmo, é. Ela tem voz de fofoqueira, não tem? Eu também acho. É, deve cuidar da vida dos outros. Acho que devia se incomodar com a vida dela, né? Tá ouvindo a conversa dos outros aí. Alô? Alessandro, eu não sei não, bicho. Porque sua irmã... Você diga a ela que eu só posso sair com ela amanhã, viu? Ô, compadre. Ô, compadre. Você tá ligando errado aqui, pô. É o quê? Você tá ligando errado. Quem é você? Errado. Quem é você?
Ué, eu tô atendendo o telefone. E ó, você tá rindo, eu tô conversando aqui com meu cunhado, você tá se metendo. Mas você liga pra cá, pra minha casa, você tá perturbando aqui também. Eu tô ligando pra sua casa, você tá ficando doido, é, rapaz? Isso, então liga lá pra Telemar e pede pra você. Não, ligue você, o problema é seu, eu tô aqui, você. Eu vou atender, você fica com grosseria comigo. Você fica ouvindo a minha conversa aqui com meu cunhado. Até logo, não perturba não, compadre. Ei, peraí, não é assim não. Rapaz, o cara fica estressado, viu, Lelê? Rapaz, tá cá, moleque, não vamos ligar mais não. Aí tá cá, aí o cara vai ficar brabo demais. Ai, liga, vai, liga. Mas essa menina gosta de aperrear demais. Então vai, a Cunha, porque por eu mesmo não ligava mais não. A Cunha, vai, liga, liga. Alô? Você viu, né, Alessandro? O cara fica se metendo nas conversas da gente, rapaz. É, mas eu falei com a minha irmã, ela pode passar aqui amanhã depois das 8. Então, eu passo aí. Então alguém de novo aí. Eu passo aí depois das 8, aí depois das 8 eu passo, viu? O telefone tá com defeito, tá tocando aqui. O cara tá brabo. Daqui a pouquinho ele vai passar por dentro do fim do telefone. Vamos ligar uma coisinha? Ai, liga, vai, Tonho. Então vai, liga, a Cunha de novo, vai, vai. Alô? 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 Oi? Alô, alô? Alô? Alô, que... Alô? Alô? Ei? Oi? Alô, tá falando com quem? Oi? Alô? Oi? Você quer falar com quem? É, você que ligou pra cá, ué. Hein? Você que ligou pra cá? Não, ei, peraí, o telefone tocou aqui, rapaz. Não, não, você que ligou pra cá. Quem ligou? Alô? Oi? Alô? Oi, cunhado. Ei, rapaz, é tu, aí. Quem? Ah, Alessandro, tudo bem, Alessandro? Tu, rapaz? Tudo jóia. Ei, tua irmã, cadê? Deu uma saída. Ah, rapaz. Ela tá esperando você aqui. Quem é esse cara que tava falando aí? Tem ninguém aqui, não. Ei, ei, bagunça aí. Hein? Ei? Então boi na linha aí, deixa eu desligar aqui. Ei, quem tá falando? Quem é você? Oi? Quem é você? Quem sou eu? Sim. Paulo. Paulo? É. E o que é que você tem a ver aqui? Eu tô falando com meu cunhado. Problema seu, o telefone em casa tocou, eu atendi. Peraí, tocou aqui em casa e você não vai pensando, tocou... Ei, Alessandro, foi você que ligou pra eu? É, eu liguei pra você. E por que que esse cara tá no telefone aí? Denunciar esse cara, o cara tá cruzando as linhas, rapaz. É. Rapaz, que cruza é galo, rapaz. Tchau, tchau. Ei, peraí, cuidado, viu? Você é intrometido demais, viu, bicho? Certo. Ô, Paulo? É Paulo o nome? É Paulo? É. Eu acho que você tem jeito de boiola, que fica ouvindo conversa de homem, rapaz. Eu tô ouvindo quem tá dando aí. Você deve ter conversa, você deve ter jeito de boiola. Eu tô gostando quem tá dando. Você fica ouvindo conversa de macho, rapaz? Quem tá dando aí? Ei, desliga seu telefone aí, deixa a gente conversar em paz, rapaz. Falou, seus boiola. Ei, pera aí, respeite, viu? Você respeite. Você tá pensando o quê, rapaz? Tá certo, conversa de marido e mulher e mete a colher não, tchau. Ei, peraí, olha o respeito que eu sou um homem de idade, você me respeite. Você parece que é corno, rapaz. Não, ele joga bola, hein? Você joga bola? Joga bola? É. Não. Você tem cara que já tomou bolada no queixo, hein? Cabeçada no céu da boca, tomou? Um bigada na testa? Nada, nada. Eu acho que a vozinha dele é a voz de quem... De quem joga bola, eu também acho, viu? Jogo nada. Mas tu é motorista? Quando eu jogava, eu metia muito. Tu é motorista? Não, tu se mete até hoje, né? Porque tá se metendo na conversa da gente aqui. Vai, sensei, tchau. Dá licença, digo eu. Desligo logo aí, viu? Ah, pra... Ei, é o quê, rapaz? Rapaz, o homem tá brabo, viu, cunhado? Homem brabo da mulher, rapaz. Esse meu cunhado, eu vou dizer uma coisa. Só trabalha com eu, porque eu faço um negócio com a irmã dele mesmo, viu? Mas paga direitinho. É, pago mesmo. É. O prejuízo que tu tá me dando é grande. Vamos não ligar mais não, né? Tu quer ligar de novo, cunhado? Ai, liga, Tonho. Ai, cunhado boiola da molesta. Então vai, liga de novo, a Cunha. Liga, liga, liga. Alô? É o Juvenal? A esposa dele. Chama ele pra mim. Um minutinho, tá? Tá bom. Alô? Quem fala? Aqui é o Juvenal. Tudo bom, Juvenal? Tudo bom. Lembra de mim? Não. Não? Não. Te vendi o carro um tempo atrás. Carro? É. Tá confundindo, tá não? Tô não, Juvenal, não é Juvenal? Alô? Alô? Eita, legal, hein? Alô? Oi? Alô, alô? Alô? Oi? Alô, alô? Ah, aí, agora é o Juvenal. Ei, rapaz, tudo bem, Alessandro? Tudo bom. Rapaz, tu ligou pra eu, foi? Foi, mas tem um outro Juvenal aí, ó. Quem é? Não sei, outro Juvenal. O cara tá se passando por eu aí? É. Quem é esse boiola aí? Eu estranhei que era meio boiola mesmo. Sou macho, rapaz. Hein? Sou macho. Quem falou?
Quem foi que disse isso? Falou, tá bom. Falou o quê, boiola? Falou, tchau, bicho. Ei, ei, bicho não, peraí, viu? Não é não? Nós estamos fazendo sabe o quê? Hã? Nós estamos cruzando com tu. É ruim aqui é. Não, Moreno. É, bicho. Tu aqui não, bicho. Tu acabou de participar da pegadinha dos couro e nós cruzamos mesmo dentro de tu, ruim. Rapaz. É Tony ninguém... dos couro que tá falando aqui, aqui macho, ninguém velho. Ninguém cruza não. Com quem eu tô falando, hein? Sandro. Ei, meu amigo Sandro. Oi. Desculpa a brincadeira aí, bicho. Não, tudo bem. Nós ligamos aí pra perturbar, rapaz. Olha que confusão da moléstia, bicho. Aí deu linha cruzada e tudo, aí deu com a moléstia, não foi? Atrapalhou o cruzamento de vocês aí. Não, deu muito, não deu aí, Sandro? Não deu nada. Atrapalhou pro cruzamento de vocês aí. Mas, rapaz, e tu entrasse no cruzamento, não foi? É, não treinava, né? Eu tava só observando, só de longe. Ô, Sandro, rapaz, desculpa a brincadeira aí, macho velho. Não, tudo bem, tranquilo. Um abraço aí pra tu e pra quem ele for da família, viu? Outro, igualmente. Valeu, Sandro. Ô, tchau. Pegadinha, ai! A cunha, meu filho, que o desmantelo é grande aqui na pegadinha dos couros. Que beleza, né, rapaz? A pegadinha dos couros, o desmantelo pesado. E nós vamos ligar pra Valda, rapaz. Valda é o seguinte, tá ouvindo, mandou a pegadinha pra ela aqui e disse que o apelido dela é Baiacu. Se chamar ela de Baiacu, ela fica braba. É aquele peixe, Baiacu, né? Tem um pacu e tem um baiacu. É, os dois peixes. Aí nós vamos ligar pra Valda. Agora é o seguinte, quem vai ligar é o rei desmantelado... Severino Putêncio. Rapaz, isso mesmo, Toy. Vamos ligar pra PR Avada. Eu vou dizer que tô surdo. Moco, surdo. Não escuto nada. Vamos lá. Oi. Alô, é Valda? Oi. Tudo bem, Valda? Quem tá falando? Ei, Valda. Oi. Ei, alô. Alô. Valda. Oi. Ei! Quem tá falando? Alô! Oi! Ô! Valda! Quem tá falando? Ei! Quem tá falando? Oi! Hã? Tá ouvindo, Valda? Tô! Alô! Quem tá falando? É Valda! Quê? É Valda, é! Quem? Ela, alô, é Valda? É! A ligação tá a longe, né, Valda? É! Alô! Quem tá falando? Ei, é Valda, é Lourenço, Valda! Alô? Lourenço? Ô, Valda! Ah, vai se pra merda! Valda! Oi! Ei! Você tá ouvindo? Tô! Alô? Quem tá falando? Ei, Valda, é Lourenço! Vai se pra merda, sei lá que é esse Lourenço, Rapaz, Severino, tu irritasse Valda agora, ela ficou brava. Vai de pra merda, meu, quero lá saber. Tá bom, não ligo mais não, aí tá bom mesmo, essa já deu uma risada boa. Ai, liga, vai, liga. Mas vocês gostam de aperrear demais, então vai, a cunha, liga de novo, vai, Márcio, miséria. Alô? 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 Ei, cadê Valda? Quem quer falar com ela? É a Lourença, que a ligação caiu. Chama ela aí. Rapaz, tá falando com mais dela, rapaz. Ei! Respeita seu corno. Ei! Vagabundo, tô vergonha, rapaz. Quem tá falando? Não tem que fazer, não? Quem é você? Seu vagabundo. Ei, peraí, rapaz. Deixa eu falar com o Valda. É um negócio de urgência. Presta atenção, rapaz. Ei, peraí. É um negócio de urgência. Cuida da sua vida, não, safado. Ei, me respeite. Eu sou um homem de idade. Você... Eita, Tonho. Olha mesmo. Agora ninguém fala mais com o Valda, não, viu? Vai, liga mais uma coisinha, minha filha. Vamos lá? Ai, Tonho, liga, vai, liga. Mas essas meninas gostam demais do aperrei. Então vai, a cunha, Severino. Vai, miséria. Alô? Ei, por favor, me chama Valda aí. Vai tomar no rabo, rapaz. Ei, respeita aí, viu? Você respeita que eu sou um homem de idade. Caba mal educado, Tonho. Eita, Severino, esse é brabo, viu? Vai, liga uma coisinha, liga, minha filha. Ai, liga, vai, Tonho. Então liga, a cunha, vai, liga que eu quero ouvir, vada braba.
Alô? Dá pra você me chamar Valdo aí, por favor? Quem tá falando? Eu já falei que é Lourenço. Ô, irmão, vai tomar no centro do seu c... Ei, ei, que é isso, rapaz? Eu tô faltando com respeito com você pra você falar isso. Aí, Tonho. Rapaz, ô povo mais educado, viu? Tudo brabo, não chamou nem vada de baiacu ainda, viu, Severino? Quer ligar mais? Ai, liga, liga, vai, liga. Então liga, vai, a cunha. Chama a vada de baiacu aí, a cunha, vai. Alô? Ô, Valda. Quem tá com palhaçada? Você não tem que fazer não, é? Não, Valda, peraí, é Lourenço, Valda, é porque a ligação tava ruim. Quem é esse Lourenço? Não, porque assim eu pesquei, Valda, e tava querendo levar pra tu. Hã? Eu tava querendo levar pra tu o baiacu que eu pesquei. Não é sua mãe, não? É tu, baiacu! Ô, Valda! Aí, tô. Agora ela ficou brava, viu, meu filho? Agora botou pra lascar. Vada, baiacu, olha só. Vamos ligar mais não, agora encerrou, encerrou. Ai, liga, vai. Rapaz, vocês gostam demais de aperrear os outros. Então vai, a cunha, liga de novo pra Valda, vai, vai. Alô? Alô? Rapaz, você tá matando minha mãe aqui, minha mãe tá chorando aqui, ó. Ei, quem tá falando? Minha mãe tem problema de nervo bacana. Quem tá falando aí? Não quer saber quem tá falando não, rapaz, minha mãe tem problema de nervo aqui, ó. Ei, você é baiacu também? Seu safado. Baiacu é você também, é? Baiacu é seu tataravô, seu corno. Ei, respeito meu tataravô, que ele era um homem de bem. Deixa eu falar com o Valda. Que foi? Ei, dona Valda. Não, dona Maria. Ô, dona Valda, desculpa aí a brincadeira, rapaz. Quem tá falando? A senhora acabou de participar da pegadinha dos coros. É Tonho dos Coros que tá falando aqui, dona Valda. Quem mandou você passar isso? Foi Alvino, Alvino. Quem? Alvino. Alvino? É. Ah, é, né? Alvino mandou aperrear a senhora, rapaz. Desculpa a brincadeira aí, viu? Põe um abraço pra tu e pra quem ele for da família, viu? Ó, oh, desculpa, tá que tô muito... Desculpa a senhora, homem. Pelo amor de Deus, viu? Pegadinha. Ai, dos couros. A cunha, meu filho. A pegadinha dos couros, rapaz. Que beleza. E nós acunhando aqui. Inclusive, nós agora tem a participação especial do meu cunhado, né, que tá aqui com eu. Fala aí, cunhado, só porque eu tô fazendo o desmantelo com tua irmã, tu tá aqui, viu? Eu. É, eu bonitão. Fala aí de novo, diga 33. 33. 33, é o primeiro locutor do mundo que fala 33. E nós vamos ligar aqui na pegadinha pra Márcio, rapaz. Cristiano mandou a pegadinha pra ele. E a pegadinha é o seguinte, ele não pode ser chamado de rato. Se chamar ele de rato, ele fica brabo. Vamos entrar no buraco do rato, cunhado? Vamos entrar no buraco do rato. Então, a cunha, liga aí, vai, macho. Oi. Alô, quem? É Márcio, é? É. Ei, Márcio, tudo bem? Bem. Ô, Márcio. Oi. Você nunca mais veio aqui, rapaz? Fala. O que foi, rato? Rato? Hein, rato? Rato quem? Rato, você nunca mais entrou no buraco? Buraco de quem? No buraco de Dedeco, um amigo meu. Dedeco? Dedeco seu tá no inferno. Ei, rato, peraí, viu? Peraí, viu, c... Eu tô querendo entrar no seu buraco, rato. É entrar no buraco do diabo. Ô, rato, deixa eu emburacar no seu buraco. É emburacar no diabo. Todo rato não tem buraco. A sua mãe tem. Ei, rato, respeita a minha mãe, eu quero emburacar no seu buraco. Vai emburacar no buraco da sua mãe. Ô, rato, deixa eu emburacar no seu buraco. Vai emburacar no rabo da sua mãe. O seu buraco é bem feitinho, rato? A sua mãe é bem vermelha. Olha, se o seu buraco for bem feitinho, vai é um buraco. Vai tomar no... Ô, rato, se o seu buraco... Vai tomar no... Rato. Vai tomar nos infernos. Rato, deixa eu emburacar vai aí no seu buraco. Vai tomar no... Ei, rato, peraí, deixa eu te falar. Não me importa não, vai tomar no... Não fale com respeito com a minha pessoa não, que eu quero entrar no seu buraco, rato. Vai tomar no... Ô, rato, para com isso, rapaz. É a sua mãe. Deixa eu entrar no seu buraco. Vai entrar no buraco da sua mãe. Ô, rato. Traz a sua irmã pra cá, que eu vou c*** ela. Ô, rato. Ô, rato. Vem aqui na minha casa, já tem o telefone direitinho. Rato, se eu botar tem um... Tem uma 380 aqui te esperando, vem cá, vem. Se eu botar um veneno, tu adormece pra eu entrar no seu buraco. Na sua mãe? Hein, rato? A sua mãe vai. Só botar um venenozinho pra eu emburacar no seu buraco. Ah, pros infernos.
Ei, rato, peraí, rato. Vai tomar no c... Ô, rato, para de esculhambar com eu, rato. Vai pros infernos, rapaz. Você não tem o que fazer, não? Ô, rato, eu quero entrar no seu buraco, rapaz. Tô indo pra igreja e você tá me perturbando uma hora dessa. Mas quem já viu o rato na igreja? Não pode não, que vai roer os negócios lá, os santos. Vou roer a perereca da sua mãe. Eita, rato, na igreja não, que minha mãe não tá lá, não, rato. Tá sim, vai tomar no c... Rato, deixa entrar no seu buraco, rato. É o buraco da sua mãe? Deixa entrar no seu buraco, rato. Buraco da sua mãe. Ei, peraí, a mãe do meu cunhado não, rato. Aí também esculhambou, né? Vai pros infernos. Você vai pra igreja, rato? Vou levar sua mãe também, vou orar por ela. Ei, rato, peraí, que na igreja não tem rato, não. Tem sim, você quer ver como tem? Ô, rato, quem já viu o rato na igreja? Escutou? Ô, rato! É, o telefone tá desligado na chave geral. Ô, rato, quem já viu o rato na igreja? Rapaz, o rapazinho é estressado, né, meu cunhado? Hein? Esse é estressado. É. Vamos ligar de novo? Deixa eu ligo agora. Ah, tu liga? Eu então, ligo. Mas você tem que fazer aquela boiolagem. Vamos ligar ou não vamos? Ai, vamos, Tonho. Mas é boiola demais, então vai, a cunha, Lili. Vai, doido. De novo? Não tem vergonha na cara, não? Quero falar com o Márcio. É, quem tá falando? É Mário. Pegou você atrás do armário. Sua mãe atrás do armário, você é safado. Que é isso, rato? Não me importa, não. É outro safado mesmo. Ei, rato, peraí, não é assim não, rato, viu? Até a sua mãe. Deixa a gente entrar no seu buraco, rato. Vai enfiar no buraco do seu pai, da sua mãe e da sua irmã, que é a galinha. Mas, rato, é só nós dois que vai entrar no seu buraco. É a sua mãe, aquela piranha. Mas, rato, deixa a gente entrar devagarzinho. Ô, rato. Ô, rato. Rato, nós só vamos emburacar no seu buraco, rato. Rato. Vai tomar no c... Ô, rato, para de esculhambar, nós não só quer... Não liga pra cá, não, rapaz. Nós só você quer... Você não tem vergonha na cara, não? Mas, rato, olha... Rapaz, eu tô indo pra igreja, não liga pra cá, não, capeta. Mas, rato, eu só quero emburacar no seu buraco. Você vai esburacar no c... da mãe. Eu já tô com raiva aqui já. Ei, rato... Já ligaram umas três vezes pra cá, já tentando falar comigo, não conseguia. Ei, rato, não fica é, raiva, vai não. Tomar no Ei, rato, peraí, no de quem, rato? No c... sua mãe. Ei, na minha mãe não, rato. É na sua mãe sim. É do buraco do rato. Você vai tomar no c... Eu vou te matar você, desgraçado. Ei, rato. Ó, mas quero peraí. Saber quem te deu o número pra ligar pra cá. Mas peraí. Você... Não, deixa eu falar. Você rato. Vai... Deixa rato. Eu falar um rato. Minuto. Rato, peraí, você... Vai tomar no c... Ô, rato, peraí. É a sua mãe. Você mata as pessoas ruins. Vai as tomar pessoas... nos infernos fora. Ô, rato, você se defende com o rabo? Eu fiz com o rabo da sua mãe. Eu dentro da sua mãe. Ei, rato, peraí, esculhambe, minha sogra, rato, peraí. É o que me importa, essa sua sogra, ela é minha sogra também, que eu vou comer ela e vou comer você também. Ei, rato, peraí, quem já viu o rato comer as pessoas? Rato ou rola? Vai tomar no c... Não liga pra cá não, tô desligando. Ô, Márcio, peraí, Márcio, o negócio é o seguinte, Márcio, peraí. Tu acabou de participar da pegadinha dos couros, Márcio, peraí, Márcio rato. Fala. Não vou chamar mais tu de rato não, viu? Ah. Sabe por quê? Ah. Sabe quem mandou ligar pra tu? Quem? Foi Cristiane, rapaz. Ah, foi a cunhada, né, com a cachorra. Aquela ela tá aqui, ó, ela tá rindo aqui, ó. Vou meter a mão na cara dela. Ô, rato, rapaz. É? Desculpa a brincadeira aí, bicho. Tá bom, então. Tá certo? Rapaz, olha, tá me tirando fora do sério, já tá indo pra igreja. Um abraço pra tu e pra aquele foda da família, quem? Viu? Deixa eu te falar. Um abraço pra tu e pra aquele foda da família, eu rato. Sei, mas deixa eu falar. Peraí, rato. Anuncie amanhã que eu quero um CD seu. Eu vou lhe dar um CD meu jegue na bunda sua, tá certo? Jegue na bunda sua mãe, seu cachorro. Ei! Valeu, um rato! Espera um pouquinho! Pegadinha! Ai! Dos couros! A cunha, meu filho! Beleza demais, rapaz! A pegadinha, nós arregaçando os cadastros aqui, é tudo da voando, rapaz! Que beleza! E a pegadinha dos couro, e nós vamos ligar pra Zé Sena, olha mesmo! Mora em São Torquato, é! E o negócio é o seguinte, rapaz, Eliane mandou a pegadinha aqui por e-mail! tanhodoscouro@mulherboa.com.br tanhodoscouro@mulherboa.com.br e diz que se ligar pra Zé, chama ele de Zé Goiaba, ele fica brabo que só o diabo. Fica injuriado. Então vamos ligar pra Zé Goiaba. Vai, liga aí, a cunha. Vai. Oi. Oi, é Vicente? Você quer falar com quem? Zé. Goiaba. Zé Goiaba. Goiaba. Goiaba sua mãe. Zé Goiaba. Seu filho de uma égua. Vai tomar no seu... Ei, Zé Goiaba, a gente comprava goiaba aí, não era, Zé Goiaba? Ah, você comprava com a sua mãe, que era piranha, vagabundo, seu corno. Ei, Zé Goiaba! Tá tomando c...
goiaba. Você já deu a goiabinha alguma vez? É, já deu a sua mãe também. Ô, Zé Goiaba. Seu viado. Ei, Zé Goiaba. Seu corno. Ei, respeita aí, Zé Goiaba. Vai pra p*** que pariu, rapaz. Ei, se a gente furar um buraco... Seu safado. Sua mãe tem a goiaba vermelhinha aí dando pros outros. Ei, Zé Goiaba, a goiaba tem bicho. É, tem. O bicho tá no meio das pernas da sua mãe, seu filho de uma égua. Ei, Zé Goiaba, tem bicho na goiaba. É, p*** que pariu, rapaz. Ei, Zé Goiaba, você tem bicho na goiaba. É, tem a p*** da sua mãe, seu filho de uma égua. Ei, respeita a minha mãe que você tem bicho na goiaba. É, p*** que pariu, rapaz. Para de encher o saco, rapaz. Ei, Zé Goiaba, tem bicho no buraco da goiaba. Tem, na goiaba da sua mãe, seu viado. Ei, com bicho eu não quero, não. É, na goiaba da sua mãe, seu filho de uma p***. Eu só quero goiaba sem bicho. Tem o saco do capeta, rapaz. Para de perturbar, p***. Eu só quero goiaba sem bicho, Zé Goiaba. Tem, a sua mãe também tem. Ei, eu só quero goiaba sem bicho. Se tiver tem, bicho... Tem, a goiaba da sua mãe também tem. Goiaba com bicho é fedorenta, Zé. Eu não quero, não. Vai pra p*** que pariu, rapaz. Para de encher o saco, seu viado. Zé Goiaba! Como é que é o seu nome, seu filho de uma égua? É Vicente, Zé Goiaba. É Vicente, da sua mãe tem dente, seu filho de uma... Vai pra p*** que pariu. Zé Goiaba, você não esculhamos com eu, não. Homem estressado, rapaz. É o tá do Zé Goiaba, viu? Pense num homenzinho estressado, rapaz. Não vamos ligar mais, não. Não vamos mais, não, que você é brabo, viu? Ai, liga, vai, Tonho. Mas vocês gostam de ligar demais. Então vai, a Cunha, liga de novo pra Zé Goiaba, vai. Fala. Zé Goiaba. Você vai pra p*** que pariu, rapaz. Vai tomar uma sapada do seu... Vamos fazer uma goiabada engatada. Não tem que fazer, não, rapaz. Ei, você já botou a bunda numa goiabada. Já botou no c*** sua mãe. Vai, para de encher o saco, rapaz. Mas é goiaba, eu só tô querendo fazer uma goiabada com você. É, rapaz, você não tem nada que fazer. Você pega sua mãe, vai c*** com ela no barranco. Ei, Zé, não, peraí. Se você deve ser nordestino, você bota sua mãe no barranco e mete c*** seu filho de uma égua. Ei, Zé, peraí, por que... Vai pra c*** que pariu, pô. Para de encher o saco, esse rapaz. Apelido de goiaba é porque tu é goiaba, é, que pariu. Tu é goiaba, Zé? É, goiaba é aquele negócio sua mãe desde meio das pernas. Ei, Zé, tu é goiaba desde quantos anos? Para de encher o saco, p***. Desde quantos anos que tu é goiaba, Zé? Homizinho estressado. Esse é nervoso, viu, meu filho? Esse é palascado. Pense num homem injuriado, é. Esse é injuriado mesmo, viu? Vamos ligar de novo, minha filha? Ai, Tonho, liga, vai, liga. Então vai, a Cunha, liga de novo pra Zé Goiaba. Fala. Zé. Oi. E a goiaba? Ô, rapaz, vai pra p*** que pariu, pode encher o saco, rapaz. Mas Zé, tu é goiaba desde quantos anos? Eu só tô... Ô, querendo... Você tem que ligar, sabe pra onde? Pra casa da sua mãe, que deve estar numa zona, num poteiro aí. Ei. Você deve ligar pra ela lá, pra arrumar uns machos pra ela. Mas minha mãe não é goiaba, não. Ah, mas sua mãe deve dar goiaba. Ela não é goiaba, mas ela dá goiaba. Vai pra p*** que pariu, rapaz. Ei, Zé, o que você quer comigo? Zé, tu... Você quer encher o saco, pô? Que, tu é goiaba? Tá, tu é goiaba desde quantos anos? É desde que a sua mãe me deu a goiaba. Ei, Zé, você já que você é goiaba. Você já deu a goiaba quando você deu, tinha bicho, né? Quem deu a goiaba foi a sua mãe, a sua mulher, as suas irmãs, seu filho da p***. Vai tomar seu c***. Ô, Zé Goiaba, peraí. Encheu o saco do capeta, moço. Mas Zé Goiaba. Goiaba é a p*** que pariu. Rapaz, a sua mãe, seu filho de uma égua. É goiaba amarela ou é vermelha? Ah, no meio das pernas sua mãe tem um. Deve ser vermelha, né? A goiaba tem prega, Zé? A prega do c*** sua mãe tem. Ei, rapaz, respeita minha mãe, Zé Goiaba. É, que pariu, rapaz, você com sua mãe tudo. Peraí, Zé Goiaba, tem aqui... Vai pra c*** que pariu, rapaz. Ô, Zé, peraí, rapaz. Para de encher o saco, rapaz. Zé Sena, peraí, Zé Goiaba, peraí. Para de encher a paciência. Peraí, eu não vou encher mais a sua paciência, não. Sabe o que é que tá acontecendo aqui, Zé? Ah. Tu acabou de participar da pegadinha dos couro, rapaz. Quem tá falando aqui é Tonho dos Couro, rapaz. Você não tem o que fazer, não, pô. Rapaz, foi a Eliane que mandou perturbar tu, bicho. Eliane? É, Eliane. Mandou ligar pra tu pra perturbar, rapaz. Chama quem tu. É Eliane? É, deve ser uma amiga sua aí, sei lá quem diabo é. Ah. Rapaz, desculpa a brincadeira aí, Zé. Não, mas tá certo. Um abraço aí pra tu e mas pra quem é verdade mesmo? É, rapaz. Deixa eu ver que eu vou ligar o rádio aqui pra ver se eu não for, vou te pegar de porrada também. Um abraço pra tu e pra quem ele for da família, viu, Zé? Valeu, macho! Pegadinha! Ai! Dos couros! A Cunha, meu filho! A pegadinha dos couros e nós arregaçando os cadastros de...
Olha, tem cada uma, meu filho, que não tem aparelho não, viu? Nós vamos ligar pra custódio, é, eu e meu cunhado aqui. Ô, doido, tu tá aí, miséria? Tô aqui. Vamos ligar pra custódio, assim, ó, e mandaram a pegadinha aqui. Foi Vadir, é irmão dele, né, Vadir, que você disse que é irmão dele, é? É, irmão dele. Vadir. E o apelido dele é o quê? O apelido dele? Diarreia. É o quê? Diarreia. Diarreia. Será que esse cabra tem muito? Só pode ter, pra ter um apelido desse, né? Deve ser. Tu tem muito, não? Tu tem muita diarreia? Se caga muito? Não. Não? De vez não. em quando, né? Não. Tu faz cagada toda hora, né? É. E você? Não, eu não. Eu sou não, um cabra é, sério. É um limpinho assim que eu procuro. É, mas peraí, mas isso aí é hemorroide, peraí, você tá copiando os negócios, isso aí é hemorroide, né? É diarreia não, meu filho. Vamos lá cunhar a pegadinha, vamos? Vamos. Então, a cunha, vamos ligar pra custódio, diarreia, liga aí, vai, liga. Oi. Alô? Quem tá falando? Custódio? É. Tudo bem, custódio, é João Paulo. Quem? É João Paulo. João Paulo? É, tudo bem. Tudo bem, mas não lembro esse nome não, companheiro. Não, é porque eu sou da igreja. É da igreja? É, aí um amigo seu, Fábio. Fábio? É, ele disse, rapaz, ligue pra custódio, porque ele pode querer participar da igreja. Aí eu tô ligando pra chamar você, pra vir assistir aqui com a gente. Aham. Você, o que é que você acha? Eu vou sempre nas igrejas e faço visita, meu amigo. Mas que amigo é esse meu? Não, foi Fábio. Ele é irmão da gente aqui na igreja. Fábio, mas não conheço o Fábio, não. Aí ele disse, não, ligue pra custódio, me dê o seu telefone. Aí o pastor disse, não, ligue pra custódio. Mas eu, telefone meu, rapaz, eu não dei telefone meu pra ninguém, tá? É a igreja da onde, vocês? Olha, é o seguinte, a gente tá... Se você quiser vir, a gente vai mandar, inclusive, um membro atrás de você. Pra você participar com a gente. Aí eu tô... De que igreja que vocês são? Tô te fazendo uma pergunta, meu amigo. Agora é o seguinte, a igreja, ela não aceita... Por exemplo, você tem algum problema de diarreia? Ah, você vai pra p*** que te pariu? É o quê, diarreia? Você vai pra p*** que te pariu. Ei, peraí. Eu te conheço, tá? Eu sou irmão, peraí, diarreia. Peraí, diarreia, eu sou irmão, rapaz, não pode fazer isso não, homem. Que homem brabo da mulher, chutar do diarreia. Rapaz, pelo amor de Deus, não vamos ligar mais não pra diarreia, né? Vamos fazer o seguinte, quem vai ligar agora é tu, cunhado. Liga aí pra diarreia, vai, macho, tu vai ligar? Ai, deixa que eu ligo. Não, aí tem que... Não, aí tem negócio de boiolagem não, é como é, liga, Tonho, vai. Ai, liga, Tonho. É muito boiola esse meu cunhado. Vai, liga tu agora que vai ligar pra custódio. Vai. Alô? Alô? Oi. Com quem eu falo? Custódio. Oi, custódio, tudo bom? Tudo. Eu moro aqui na sua rua, aqui próximo, e eu fiquei sabendo do seu problema. Mas como que você tem meu número de telefone, rapaz? É porque o bairro inteiro comenta, né? Da Não, diarreia. O bairro inteiro comenta de quê, rapaz? Da diarreia. Ô, rapaz, diarreia o quê, rapaz? Eu tenho um remédio bom aqui pra clavar esse, né? Dá pra sua mãe, seu filho da p***. Ei, é colestase, viu, diarreia? Ô, seu filho da p***, enfia esse Imozec. Remédio no c*** da sua mãe, seu filho. Imozec, viado, seu Imozec, diarreia, corno. Imozec. Homem estressado, né, cunhado? Esse é estressado, viu? E eu querendo ajudar. Rapaz, colestase, de Imozec, tudo, né, rapaz? O cabra não quer, homem, diarreia. Vamos ligar mais não, né? Vamos ligar mais não. Ai, mas liga, vai. É muita boiolagem, né, rapaz? Tirando as meninas pra botar uma boiola desse pra falar. Então a cunha, liga de novo pra então, custódio. Vamos chamar as meninas. Ai, liga, vai. Aí melhorou, então a cunha, agora liga. Vai, liga pra diarreia. Alô? Alô? Oi. Custódio? É ele mesmo. Você Sim. só não pode tomar o colestase com cachaça. Seu filho da p***, você tá atrapalhando meu telefone, rapaz. É o quê, diarreia? Você tá atrapalhando. Se alguém quiser ligar aqui, uma coisa importante, eu vou poder atender por causa de você, rapaz. Mas tu tá mas você fica sabendo que aqui tem bina, tem tudo, rapaz. Mas você eu vou tá... caçar esse telefone seu, rapaz. Você tá com diarreia. Se for aqui de perto, eu vou matar, rapaz. Eu vou matar você, rapaz. Ei, diarreia, peraí. Você sabe que eu não gosto disso, você sabe. Ô, diarreia, peraí. Você sabe. Ô, diarreia, nós só quer dar um colestase pra tu, rapaz. Enfia no seu...
rapaz. Enfia no seu... Não, é, aí é supositório que nós enfiamos pra tapar. Rapaz, eu vou desligar, não vou atender isso mais, não. Você já botou uma rolha? Tem um telefone importante aqui. Você já botou uma rolha? Você vai ver, rapaz. Você já botou alguma rolha alguma vez? Você vai ver, hein, seu fila da... Diarreia! Tu já botasse uma rolha, diarreia, alguma vez? Ô, cunhado, ele tá brabo demais, cunhado. Ave Maria. Não consegui nem falar. Pensa num cabo de uma diarreia grande. É. E agora, nós liga de novo? A cobrar. Ligar a cobrar pra diarreia? Aí vai ficar difícil. Aí ele vai se cagar todinho. Então liga, cunha. Liga aí. Vai, liga, liga. Após o sinal, diga o seu nome e a cidade de onde está falando. Alô? Diarreia? Ô, rapaz, pelo amor de Deus, rapaz. O que foi, diarreia? Rapaz, a cor... Eu não quero... Aonde que você tá, rapaz? Fala aí agora. Fala agora que eu vou aí. Rapaz, eu tô querendo lhe ajudar, rapaz. Querendo você... ajudar o... Você é daqui, né? Você é daqui, né? Agora você mora onde? Não, é o endereço da farmácia aqui do meu cunhado. A gente tá na farmácia aqui. Espera aí, espera aí então. Deixa eu pegar a caneta aqui. Deixa eu pegar a caneta. Pega aí, diarreia, pega aí. Eu vou pegar a caneta. Vai, diarreia, vai. Diarreia vai se cagar todinho se continuar assim. Pode falar, pode falar. Aí você vem buscar o colestase e o Imosec, que a gente... Eu vou buscar o seu... Eu vou buscar, rapaz. Ei. Eu vou buscar sua alma aí. O meu não, porque o meu não tem diarreia não, viu? Vai tomar no seu... Ave Maria, que diarreia brabo da mulher, já pra cobrar. Vamos ligar mais não, tá bom, não, diarreia tá brabo demais. Ai, Tonho, liga, vai, liga. Mas essas meninas gostam demais de aperrear os outros, então vai, a cunha, liga de novo, vai. Oi. Ei, custódio. Ô, rapaz, é você de novo, né? Não, já fiz meu contato, já liguei pra polícia, certo. Já liguei pra outros lugares, peguei seu número de telefone. Mas você não quer... E rapidinho não... vai baixar aí, hein, onde você tá, hein? Mas, e se você aí, for rapaz, aqui de perto, você fala, rapaz. Eu tô botando, não, ligando pra você pra lhe dar o endereço da farmácia pra você vir aqui. Você não quer vir aqui? Dá então, rapaz. Anota aí, tá com o lápis aí? Tô com o lápis. Cadê? Bota aí no telefone pra eu ver se é mesmo. Mas você fica sabendo que o seu número de telefone já tá na bina, já liguei pra polícia, já deu o número de telefone e você não vai ficar abaixo não, rapaz. Toma isso, o endereço. Pode ser de orelhão, pode ser de tudo, hein, rapaz. Pois toma o endereço da farmácia pra você vir aqui, rapaz. Anota aí. Da farmácia, rapaz. Eu quero dar onde você tá falando. Eu tô farmácia, rapaz. Anota aí, rapaz. A gente tá esperando tu aqui. Farmácia não. Você tá na farmácia? Tô, rapaz. Você tá, tem certeza? Na farmácia do meu cunhado aqui, rapaz. Já, anota aí o endereço, vai. É rua... Dá o telefone também. Eu dou depois o telefone, o endereço, vai. Rua... Vai. Rua R-U-A. Isso eu sei, fila da... Hein? Isso eu sei, c... Ei, peraí, rapaz, custódio, eu tô lhe dando o endereço, você tá esculhambando com eu, rapaz, anota aí. Rua... Tem que ser cearense mesmo. Não, peraí, rapaz, rua... Anota aí. Vai. Anotou rua... Rua Botelho... Rua... Vai. Botelho Pinto. Vai, Tom... Seu filho da... Ó, se você ligar mais uma vez pra cá, você já sabe o que eu te falei, hein? Aí você vai já se cagar sabe. Todinho. Se eu ligar de novo, você já liguei pra polícia, seu número tá lá, rapaz. Se eu ligar de novo, você vai se cagar. Você sabe que isso dá cadeia, você sabe. Aí, se eu ligar nunca de novo... isso aconteceu aqui na minha casa. Se eu ligar de novo... Cada pedido besta, você vai... Se eu ligar de novo, tu vai ter diarreia. Homem brabo, hein, cunhado? Deixa ser brabo, né, meu filho? Tem aparelho. O diarreia é gago também, hein? E além de tudo, é gago, diarreia. E fica nervoso, deve estar todo cagado numa hora dessa. Não vamos ligar mais não, vamos ligar mais não, que aí tá com a moléstia, né? Ai, liga, vai, Tonho. Mas as meninas gostam de aperrear os outros mesmo. Então vai, liga de novo, liga. Oi. Alô, custódio? Ele mesmo, rapaz. Tudo bom, custódio? Eu tô vendo aqui a promoção na farmácia. Você ganha um pacote de fralda se o remédio não fizer resultado. Né? Aí melhora a diarreia. Meu irmão, meu amigo, você é daqui de perto, eu tô conhecendo sua voz. Você é o João, não é, rapaz? Ô diarreia, peraí. Ei! Rapaz, ele vai na casa dos amigos, ele tá bravo demais. Vamos ligar mais não, aí tá bom. Agora... Ele vai pegar o Paulo agora. Então vamos ligar, porque é pra socorrer Paulo. Vamos lá, liga aí. Alô?
Ô, Custódio, peraí, calma aí. Rapaz, para de zoar com minha cara, rapaz. Não, você não me conhece, se você não é daqui de perto. Peraí, Custódio, peraí. Eu não vou mais chamar você de diarreia, não. Peraí. Peraí, sabe por quê? Porque você acabou de participar da pegadinha dos couro, rapaz. Quem da tá onde que é isso? É Tonho dos couro, Custódio. Mas da onde que é isso? Desculpa a brincadeira, sabe quem mandou ligar pra tu? Quem? Valdir. Valdir, né? É. Rapaz... Rapaz, e ninguém sabia disso, só ele, rapaz. E a galera aí todinha sabia da história, né? Olha mesmo, aí. Mas deixa ele. Por que esse apelido? É porque tu teve uma diarreia mesmo, é? Vai tomar banho. Hein, diarreia? Só ele que sabia, ele espalhou pra todo mundo. Todo mundo agora tá sabendo, pronto. Sabe? Ah, rapaz, você tá brincando comigo, valeu, né? Valeu, diarreia. Um abraço pra tu e pra quem lhe for da família, viu, macho? Tá bom. Pegadinha, ai, dos couros. A cunha e a pegadinha dos couros de volta aqui no Desmantelo, rapaz, que beleza. E nós arregaçando os cadastros, tudo voando. E nós vamos ligar pra Luiz Antônio, né? A Demar mandou uma pegadinha pra ele aqui. Diz que o apelido dele é Chupa Loia. Olha só que apelido doido. Aí nós vamos ligar aqui na linha cruzada. É, vamos fazer a doidice aqui, eu e meu cunhado... Alessandro doido. Vamos lá ligar aí, doido. Vamos ou não vamos? Vamos ligar. Então vamos, a cunha, liga pra Chupa Loia, vai. Alô? Alô? Oi. Oi, cunhado. Quem é que quer falar? Não, quero falar com meu cunhado, quem é você? Você quer falar com quem, meu camarada? Não, quero falar com meu cunhado, Juvenal. Não é daqui não. Ei. Não, tá falando com ele. Alô? Ô, cunhado! Oi, tudo bom? Ei, que louco é aí, cunhado, hein? A ligação tá ruim, rapaz. É. Oi! Alô, quem é esse rapaz aí? Não sei, entrou um cara na linha aqui, ó. Oi! Sai daí, você tá atrapalhando a conversa aqui. Entrou quem? Entrou um cara na linha, é? É, ó, lá. Ô, meu irmão, não... desliga aí, vai chupar uma loia, rapaz. É o quê, rapaz? Vai chupar uma loia, deixa a gente falar aqui. Chupar uma loia? Sim. Que é loia, rapaz? Vai chupar uma loia, rapaz, ninguém quer chupar esse negócio não, vai chupar uma loia você. Ah, chupa minha p*** então, pô. Eita, rapaz, você respeita aí que eu tô falando com meu cunhado, chupa loia. Chupa loia? Você respeita aí, viu? Ó, rapaz, é cuidado, hein, rapaz. Ô, chupa loia, você tá atrapalhando a minha conversa. Chupa minha p*** rapaz. Ei, chupa loia, peraí. Ah, cunhado, o cara entra na linha, que cara é esse aí? Eu sei lá, é um chupa-loia. É. O quê, rapaz? É um chupa-loia que tá na linha aqui, ouvindo a gente. Deve ser boiola, hein? Chupar a p*** da sua irmã, rapaz. Ei, chupa-loia, você respeita aí, chupa-loia. Eu vou chupar a p*** da sua irmã, seu corno. Ei, chupa-loia. Chupa aqui minha loloia, chupa-loia. O quê, rapaz? Você tá ficando... Rapaz. Ei, chupa-loia. Eu não me conheço não, rapaz. Ô, chupa-loia, vem cá chupar minha loloia. Rapaz, vou te dar um tiro na sua cabeça, hein, rapaz. E você dá tiro em ninguém, você fica ouvindo a conversa dos outros, chupa-loia. Eu não tô escutando conversa de ninguém não, rapaz. Claro que tá, você entrou aí no meio aí, tô conversando com meu cunhado aqui, sem ninguém. Ah, vai conversar com a sua mãe também, pô. Sai daí, ô. Ei, peraí, é que eu tô querendo sair com a irmã do meu cunhado ali, viu, ah, rapaz? Você quer sair com a irmã dele? É, chupa-loia, e você tá ouvindo aí, tá se metendo. Ah, então eu vou sair também, pô. Chupa-loia, você não vai gosta disso? Você gosta de loia. Quem gosta? Você gosta de chupar loia. Eu gosto de chupar irmã. Ei, peraí que eu não tenho irmã não, viu, chupa... sua mãe. Ei, respeita a minha mãe, chupa loia. Minha mãe já é uma velha de idade. Não quer saber da sua mãe não, rapaz. E você me disse agorinha que queria saber, agora não quer mais só porque ela é de idade, rapaz? É, pois é, eu quero saber da sua irmã. Chupa loia, a minha irmã é uma loia. Você quer chupar loia, quer? É, chupa... seu filho da... Ei, chupa loia! Você respeita aí, chupa loia! Você tá se intrometendo nas conversas! Eu tô se intrometendo em conversa de ninguém! Quem é você, rapaz? Ei, eu sou Juvenal, você respeita! Juvenal? É! Não conheço nenhum Juvenal, rapaz! É aquele que você pegou no... No... É. Eu não peguei no... ninguém não, você... rapaz! Você pegou e ainda chupou a loia. Chupou o quê, rapaz? Você ai, tá loia. Doido, rapaz? Você chupou a loia. É ruim, hein? Você anda chupando loia, chupa loia. Ô, meu irmão, o negócio é o seguinte, pai. O quê? Eu quero saber seu endereço, velho. Eu vou aí te pegar, meu irmão. Mas pra quê você vem me pegar aqui? Eu vou te pegar, velho. Rapaz, eu quero ver se você é arrochado mesmo, se você vem aqui. Não sou arrochado não, rapaz. Ei, meu cunhado, você vem aqui também pra esperar esse rapaz? Você viu que ele não é arrochado, ele é lá. É, ele é arrombado mesmo, é arrombado. Então anota aí o endereço, chupa loia, vai. Fala aí, seu safado. Anota aí, chupa loia. Pega um papel e um lápis, Fala aí, já tá aqui, seu corno. Cadê o lápis? Tá aí? Tá aqui. Bata aí no telefone pra ver se é um lápis mesmo. Aí, ó. Bata aí. Vai lá. Não vi não, bata aí no telefone. Aí, ó. É um lápis.
Então anota aí, vai. Fala, seu corno. Rua. Rua. R-U-A. Ô, meu irmão, eu sei escrever, rapaz. Rua. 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 Anotou rua? Anotei. Rua. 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 Botelho. Hein? Rua Botelho. Botelho? É, Botelho. Sim. Botelho Pinto. Quem? Botelho Pinto. Botelho da sua mãe, filha da... Chupa lóia, você vem aqui na minha rua, chupa lóia. Ah, rapaz, você já brincou demais comigo, viu, rapaz? Por que, chupa lóia? Você liga pra casa, rapaz. Eu não liguei pra você não, você que tá se intrometendo aí, ligando pra gente, a gente tá conversando. É, você que entrou no meio da conversa. Ele é meu cunhado. Tá falando aí, rapaz. É meu cunhado, eu tô falando você com tá ele. Irmã dele? É, exatamente. E eu também que é o irmã dele. Você vai chupar é lóia. Você boiola. Você vai chupar é lóia. Sua irmã, já falei, pô. Ei, peraí, para de falar isso, chupa lóia. Você vai chupar lóia. Rapaz, o negócio, você telefonou pra qual número, rapaz? Eu tô falando com meu cunhado, você tá se metendo aí, mas rapaz. Mas qual número você telefonou, filha da... Ei, para de falar isso que eu já tô ficando brabo, porque eu tô falando com meu cunhado aqui, você fica se metendo na conversa. Eu não aguento mais isso não, desliga logo esse negócio aí, que eu não quero mais ouvir você falar não, viu? Desliga você, seu corno. Ei, desliga você, que você tá se intrometendo aí. É, seu filha da... Ei, respeita aí, chupa lóia, e desligue logo. Rapaz, você me dá o endereço, rapaz, que eu vou ir te pegar. Eu não já dei o endereço, é rua Botelho Pinto, vem cá me pegar, chega. Eu tô sabendo que você gosta de uma p***, rapaz. Ei, chupa lóia, vem aqui me pegar, chupa lóia. Me dá o endereço, rapaz. Ô, meu cunhado, vamos lá pra dar um cacete em chupa lóia? Vamos lá. Vamos lá. Vamos dar uma lóia pra ele chupar. Vamos aí, porque a gente vai dar duas lóias pra você chupar. Seu corno, véi. Nós vamos botar duas lóias na sua boca, chupa lóia. É, na boca de sua mãe, seu filho da p***. Respeita a minha mãe, chupa lóia. Respeitar aquela piranha? Ei, peraí, não é igual a sua não, viu? É igual a minha não? A minha é moça ainda, seu filho da p***. Aí é, chupa lóia. Quer dizer que você nasceu no enchente de merda, foi? Aham. Ah, rapaz, você veio no enchente de merda, rapaz. E você veio de quê? Por isso que tu tá aí fedendo dentro desse jeito, né, chupa lóia? Você que saiu do c*** da vaca. Ô, meu irmão. Que é? Vai arrumar alguma coisa pra você fazer. O quê, chupa lóia? Arruma alguma coisa pra você fazer, meu irmão, porque aqui tem gente que tem o que fazer, você entendeu? Oi, a gente tá conversando aqui, tá, você tá se metendo. Caramba, que te pariu. Você tá falando com essas dos caras aqui de casa? Ei, cala a boca, chupa lóia. Usando a porra do telefone, seu chifruto, safado. Ei, fique na sua, que a gente tá conversando aqui, você tá se intrometendo. Intrometendo o c***, pai. Chupa lóia. Chupa lóia o c***, rapaz. É chupa lóia. Para com isso, meu irmão. Você é chupa lóia. Chupa lóia sua mãe, rapaz. Ei, respeita minha mãe, chupa lóia. Ô, filho da... Mas eu não sou chupa-lóia, não. Eu sou irmão dele, não gosto de chamar ele de chupa-lóia, não. Você vai falar com ele agora, seu Zé. Tudo chupa-lóia nessa família. Eu tô com essa desgraça, você, meu irmão. Ei, chupa-lóia, peraí, viu? Olha, chupa-lóia, p***, chupa p***, assim de gostinho dele. Ô, chupa-lóia, você... Ei, tá... rapaz, mas pera aí, seu infeliz. Você tá provocando demais, rapaz. Não vou te apoiar você, rapaz. Você tá acostumado a chupa-lóia todo dia, né, chupa-lóia? É, todo dia, ó, o cascai. Eita, chupa-lóia, tá chupando até o microfone do telefone, chupa-lóia? Ei, desgraça, tá chupando até o telefone, rapaz? Você tem que engolir uma desgraça na sua cara, pô. Se tu chupa um negócio grosso desse, tu pode chupar uma lóia. Se um negócio desse grosso, aí você vai ver, não precisa ser muito grosso, não. Aí eu vou mandar uma bela fininha. Aí tu chupa uma lóia bem direitinho. É, aí você vai ver. Falou, chupa-lóia? Luiz Antônio. Sua irmã, cara. Gostosinho. Eita, rapaz! Ei, rapaz, eu vou rasgar tudo, seu pet ruim. Ei, chupa lóia, você respeita a minha família. É, rapaz, tem isso não, rapaz. Respeita minha irmã sua. Você respeita. Você não vai fazer sacanagem com os outros? Então eu vou fazer sacanagem com você também, meu irmão. Chupa lóia, peraí. É, que tem nada de lóia aqui não, rapaz. Você e seus irmãos acabaram de participar da pegadinha dos couro, rapaz. É Tonho dos Couro que tá falando aqui, chupa lóia. Tonho do couro, cara. Ei, peraí, rapaz. Quem tá falando aí, rapaz? É Tonho dos Couro, rapaz. Tu acabou de participar da pegadinha dos couro. É Luiz Antônio, é? Rapaz, você é um corno mesmo, hein, rapaz? Não, nós somos. É, rapaz. Foi Ademar que mandou ligar pra tu, viu, chupa lóia? Ademar, rapaz? É. Ademar é outro corno. Ademar é corno também, é tudo corno. É corno. Ei, Luiz Antônio. Falou, Tonho dos Couro. Desculpa a brincadeira aí, mano. Valeu, meu camarada. Um abraço pra tu e pra quem lhe for da família. Pra sua mãe também, filha da... E continue chupando lóia, viu? Chupar o quê? Chupar a p*** da sua irmã, velho. Valeu, Luiz. Valeu, camarada. Ei, gostou? Rapaz, eu não gosto muito de perturbar os outros, não. Mas eu gosto de dar risada, é bom.
Então, se você gostou, por favor, deixa o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, que é muito importante você aqui com nós no canal do YouTube, menino. Que beleza! Você também que acompanha nós aí no podcast. Tonho dos Couros Podcast em todas as suas plataformas de áudio. É pra se lascar, viu? Vamos embora. É 10 pegadinhas dos couros. Semana que vem tem mais. É assim, menino. As 10 melhores pegadinhas dos couros pra você dar muita risada. Se inscreve no canal, abestalhado. A cunha, menino.